Vamos ao último sorteio da noite. Começando agora o sorteio da Loto Fácil, concurso 2.330. Hoje com o prêmio estimado em 4.500.000 reais. O valor exato de premiação será divulgado após um rateio entre as apostas vencedoras dos prêmios fixos. Vou explicar aqui rapidinho as regras do sorteio. O globo número 6 está com suporte abastecido com 25 bolas numeradas de 0 a 25. Sortearemos os 15 números da Loto Fácil e leva prêmio quem acertar de 11 a 15 números. Lembre-se de conferir a sua aposta do início ao fim do sorteio. Os auditores populares Gildomar da Silva e Jorge Santos vão validar cada procedimento desse sorteio da Loto Fácil. Muito bem, apostas em mãos, bolas posicionadas. Chegou a hora, sorteio da Loto Fácil, concurso final zero, 2.330, com o prêmio ainda maior, 4.500.000 reais. Valendo! Globo carregado, embaralhando 25 bolas numeradas de 0 a 25. O primeiro número está na tela. Bola marrom 04. Marrom 04. Este prêmio pode sair para você hoje. Boa sorte. Bola azul número 15. Azul 15. Amanhã teremos Loto Fácil, Loto Mania e Super 7. Quina também. Muito bem. Bola verde número 13. Verde 13. Bola vermelha, número 11. Vermelha, 11. Lembrando que você pode fazer sua aposta até às 19 horas numa lotérica perto de você ou pelos canais eletrônicos das Loterias Caixa. Bola marrom, número 14. Marrom, 14. Foram sorteados 5 números, faltam 10. Bola amarela, número 02. Amarela, 02. O globo segue girando, você chamando, a sorte chegando. Bola verde, número 23. Verde, 23. Pode chamar que a sorte vem. Vem sorte, vem sorte. Bola amarela, número 12. Amarela, 12. Loto Fácil, com sorteios de segunda a sábado, sempre a partir das 8 da noite. Bola rosa, número 16. Rosa, 16. E todo o concurso final zero conta com um prêmio ainda maior, que é dividido entre os acertadores dos 15 números. Boa sorte para você. Bola cinza, número 08. Cinza, 08. Foram sorteados 10 números, faltam 5. Loterias Caixa, já pensou? Bola branca, número 20. Branca, 20. Todas as noites, milhões em prêmios para você. Mais uma bola chegando. Cinza, número 18. Cinza, 18. Na Loto Fácil, você ganha acertando 11, 12, 13, 14 ou 15 números. Falta pouco, faltam apenas 3 números. Mais uma bola na tela. Amarela, 22. Amarela, número 22. Calma, você ainda tem chances. Bola branca, número 10. Branca, 10. E agora, o 15º e último número da Loto Fácil. Este prêmio pode sair para você. Bola azul, 05. Azul 05. Vamos confirmar? As 15 dezenas sorteadas no concurso 2.330 da Loto Fácil foram. Confira comigo. 04, 15, 13, 11, 14, 02, 23, 12, 16, 08, 20, 18, 22, 10 e 05. Auditores, confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Era o que você esperava? Logo após a apuração, fique atenta, fique atento. Você poderá saber de onde são as apostas vencedoras ou seu prêmio está acumulado acessando a página da Caixa na internet loterias.caixa.gov.br.